Moleque doido na pegada. Hoje, 29 e 10 de 2021. Dia do Mengão disputar a Libertadora. Esse vai para Jairus Mistinha. Irmão Mar, Cancão. Nosso amigo Zé do Salão. É, Icro. É, nosso amigo Diego Moraes. Leto. Leto, ó, Moleque doido. Ginaldo. Enfim, é, para toda a galera do cocreio de luxo, cuida. Hoje é 29 de 10 de 2022. Moleque doido na pegada.